pond5.com. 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 Feliz Dia dos Pais aí. E aí, pai, feliz Dia dos Pais, eu te amo, hein? Abração. Pai, te amo, feliz pai, Dia dos Pais. Pai, te amo! Parabéns, tamo junto, Deus abençoe, tamo junto. Feliz tamo Dia dos Pais, tá? Te amo, pai! Valeu! Te amo, pai, feliz Dia dos Pais, que o senhor tenha muitos anos de vida aí, entendeu? Não é parabéns não, mas feliz Dia dos Pais, tamo junto, pai, te amo, senhor. Feliz Dia dos Pais, pai, tudo de bom? Ah, Macão! Deus abençoe. Feliz Dia dos Pais, fica com Deus. E eu te... Pai, te amo! E aí, pai, feliz Dia dos Pais, pais aí, Deus abençoe. Deus abençoe. Queria aproveitar essa oportunidade, um dia abençoado, um domingo abençoado para todos os pais, e dizer para o meu pai que eu amo ele. Feliz Dia dos Pais, paizão. Gostaria de aproveitar agora, mandar um abraço a toda a família Jabaquara, em especial nesse Dia dos Pais, né? Desejo um feliz Dia dos Pais, que Deus possa continuar abençoando a vida dos nossos pais, do seu pai, torcedor do Jabaquara, família Jabaquara, que Deus... Dê um domingo de Dia dos Pais muito feliz para todas as famílias. Que Deus abençoe a todos. Grande abraço.